vamos passear. A gente vai andar na cidade. Vou levar a Alice e o Will pra passear comigo. Tá, oi, Alice. Fala, oi, gente. Oi, gente. Chegou aqui na cidade, a gente vai olhar alguma coisa pra comer, vamos olhar as coisas na loja. A gente vai tomar sorvete. A gente vai tomar sorvete. Comprar sorvete pra Alice, que ela tá com vontade. Tá com vontade de comer sorvete, Alice? Qual que você vai pegar? Unicórnio. Unicórnio? De quê? Chiclete e de morango. Qual que é o seu? Fala. Chiclete e morango. Ah, Bernardo, de Nutella e Kinder Ovo. Da Glenda, caramelo e morango. E o meu, todo de morango. Com... como é que chama? Amendoim. Sorvete. Ah,
Mas tá frio, né? Tá com sono, mas sempre tá ventando. Sempre tá frio. É, hoje não tá tanto. Sempre tá com vento gelado. Você gosta aqui de cima? Que é lindo, né? A vista é bonita, ali é a igreja. Olha o tanto de casa, Alice. Aqui é o Oneiro. Antes era um castelo. Tem uns restos. Chegou aqui em cima, no Oneiro, que eu acho que é a parte mais alta que tem de Dungano. E aqui a gente consegue ver toda a parte de baixo, a igreja, a cidade. Show! Olha essa parte de dentro. Agora fechado, porque senão as pessoas entram, né? Olha o tanto que é alto, Alice. Uau! E tem aquele lado de lá também, tem o outro lado, ó. Esse e o outro lado. O que você acha que era aí dentro? O chão é agora é novo esse chão. Depois do tempo as pessoas colocaram esse chão pra gente poder andar aqui. Com o tempo eles mudaram, eles renovaram aqui essa parte de cima. Mas antes não era assim, só tem essa parte aqui da casa, olha. Alice, o que você vai comer? McDonald's! É, você vai comer McDonald's? Qual pão? Qual hambúrguer? O chicken meio com bacon. Chicken meio com bacon? Aham. O que você vai tomar? Chicken meio? Eu vou tomar milkshake de morango. Milkshake? Acabou de cortar o cabelo, a gente foi comer McDonald's e agora a gente tá voltando pra casa. Yeah. E a Alice já foi, agora a gente tá indo pra casa também.
sorveteria. Ótimo. Eu fiz essa, eu fiquei segurando. Ninguém nem viu o que eu tava falando. Fica assim, ó.